Luxemburgo. Falei que ia voltar, voltei, fiel. Voltei para fazer a segunda parte de informações do Coringão aí, né? Que pipocou no dia de hoje aí, beleza? Mas antes da gente começar a falar sobre essas informações, essas diversas informações sobre o Coringão, peço a você que se inscreva no canal, deixem seu like e ativem os sininhos para as notificações dos vídeos do Lobo, vídeos diários. Aqui no canal do Lobo de Itaquera. É, gente, vem com o Lobo de Itaquera. Bom, sem mais delongas, gente, vamos falar, né? Vamos falar desse dia do Coringão aí. O time treinou, esse dia chuvoso e algumas notícias aí, né? Entre ontem e hoje que saíram aí. A primeira notícia que eu vou trazer para vocês aqui é a respeito de Romero, isso, Ángel Romero, que desmentiu os rumores aí. Que ele tinha pedido para reincidir, que tinha o Fluminense atrás dele, essas histórias que ficou pipocando aí nas redes, né? Ele desmentiu, gente. Romero desmentiu e disse a seguinte, e deu a seguinte entrevista, né, para o GE, e disse que estou acostumado que falem mentiras sobre mim. Nunca pedi e não vou pedir para sair. Essas foram as palavras de Romero, que ele nunca pediu. E nunca vai pedir para sair do Coringão. Se é verdade ou se não, só o tempo dirá, né, gente? Porque sabe que nesse mundo do futebol, o que se diz hoje não é falado e não é concretizado amanhã. Então, vamos esperar aí, né, se o Romero vai ficar mesmo até o fim do seu contrato, ter o contrato até o fim do ano que vem, se eu não me engano. E o Luxemburgo parece que não vai contar com o jogador. Aliás, tem um monte de jogador que o Luxemburgo não tá aproveitando, né? É Romero, Juliano, Cantígio, Barleta, Giovani, tem um monte, Matheus Araújo que perdeu espaço. Quer dizer, tem um monte de jogador aí, tudo encostado no Corinthians, ganhando, né? E eu não sei, sinceramente, o Corinthians é uma bagunça. É uma verdadeira bagunça. Mas o Romero disse que não pediu para sair e que não vai sair do Coringão. Essa é a primeira notícia que eu vim trazer para vocês aí. A segunda notícia, gente, acreditem, Cuéllar, Corinthians, meu Deus, novamente especulação que Cuéllar vai vir pro Coringão, gente, de novo. Segundo informações, o Corinthians está perto de acertar a chegada do volante colombiano Gustavo Cuéllar. Apesar do impasse inicial com o Al Hilal, o clube da Arábia Saudita, o clube de Parque São Jorge está tentando costurar um acordo e avançou nas negociações. E aí, corintiano, você acredita? Você acredita que o Coringão vai trazer o Cuéllar? Você acredita que o Coringão voltou a conversar com o staff e com o clube árabe? Isso é Corinthians, gente. Isso é Corinthians, essa zona que é o Corinthians, você nunca sabe de nada. Você não sabe se é verdade, se não é. Cuéllar dava certo até semana retrasada, aí semana passada estava tudo desfeito. Aí essa semana já entra Cuéllar de novo. E é sempre quando o Corinthians está em crise, né? Sempre quando tá aquela crise, torcida fazendo protesto, aquele, né? Aquela ebulição dentro do clube, aí vem um nome para dar aquela acalmada na torcida. Ei, Corinthians! Esse Corinthians eu conheço, ó, há muito tempo, gente, há muito tempo. Mas e aí? O que vocês acham? Cuéllar vem? Não vem? Vamos esperar as cenas dos próximos capítulos, né? Próxima notícia aqui para vocês, gente. Coringão! Coringão perdeu o mando. Perdeu o mando, não. Coringão vai jogar uma partida do Campeonato Brasileiro com portões fechados.
Aí você deve estar se perguntando, mas por quê, Lu? Por que o Coringão vai jogar com portões fechados? É, por causa dos cantos homofóbicos no clássico contra o time do São Paulo. O Corinthians foi punido nessa quarta-feira pelos gritos homofóbicos entoados lá na Neoquímica Arena, né? Aí vai perder um mando de jogo, um mando de campo. Na verdade, vai jogar de portões fechados, né? Sem torcida, bem provavelmente contra o Bragantino, tá? Não é nada definido ainda, mas bem provável que o Corinthians contra o RB Bragantino jogue sem sua torcida por causa dessa punição que veio da CBF pelos cantos homofóbicos. É só com o Corinthians que acontecem essas coisas. É brincadeira, né? Enfim. Bom, agora falar um pouco da política do Coringão, né? Todos sabem aí que o Augusto Melo é o candidato da oposição. A situação está averiguando se coloca André Negão para ser o candidato. Não sabe ainda, mas veio uma notícia importante aqui que eu vou ler para vocês, ó. Abre aspas, tá? Da GE, fonte GE, Globo. Abre aspas. O fato de André Negão ter sofrido condução coercitiva na Operação Lava Jato e prisão por porte ilegal de arma e a falta de experiência na diretoria do clube são fatores que desgastam a candidatura do possível candidato, né, para disputar com Augusto Melo. Com isso, vejam bem agora. Nomes de Jorge Kalil, atual vice-presidente do clube, e o atual vice-presidente do clube, Wagner Alcântara, se tornaram alternativas para a eleição. Gente, como se não bastasse, né? André Negão, aí como um pré-candidato, né? Nada ainda certo, mas como um pré-candidato, todo mundo sabia que não ia dar certo, né? André Negão tem um passado, né, que eu não preciso nem falar para vocês aqui. E ele tem rejeição dentro do clube, e uma rejeição muito grande. E a situação com medo de perder essas eleições para Augusto Melo já estuda outras possibilidades. Jorge Kalil é uma delas, né? Vocês conhecem muito bem Jorge Kalil, sempre sai nas fotinhas quando apresenta jogador, né? O senhor Jorge Kalil, que não fede nem cheira dentro do clube. E o atual vice-presidente, Wagner Alcântara, esse realmente eu não conheço, tá? Mas se é da situação também, para mim pouco importa. Eu sou voto declarado na oposição. Eu sou Augusto Melo, certo? Então é isso, gente. André Negão provavelmente não vai ser o candidato, tá? Ele tem forte rejeição no clube, tem um passado, né, uma lista imensa do passado que condena ele, e a situação já aí tenta articular outros nomes, tá? Para mim, seja o nome que vinha aí, Kalil, esse tal de Alcântara, quem vir vai perder essas eleições para Augusto Melo. Augusto Melo tá muito forte. Ele tem um apoio de quase a maioria dentro do clube e acredito que ele vença essas eleições. Vamos torcer para que ele vença mesmo e que tire o Corinthians dessa lama que a renovação e transparência enfiou o clube. Beleza? Próxima notícia aqui para vocês. Vamos lá. Gente. Além de Matias Rojas, que aparentemente já está tudo certo, tá? Até o Racing já falou que o jogador vai jogar no Corinthians, mas depois a gente vai falar mais pra frente. Além de Matias Rojas e Cuéllar, o Corinthians encaminhou a contratação de outros dois jogadores. Segundo aqui a central do Timão. Os nomes não foram revelados, mas os quatro atletas chegarão para serem titulares no Timão. Gente. Se vier Rojas e Cuéllar, eu, Lobo, já estarei muito feliz, que aí vai arrumar esse meio-campo do Corinthians. Mas, segundo essa fonte aqui, diz que mais dois nomes que não foram revelados vão chegar junto com Cuéllar e Matias Rojas. Se vier, eu vou ficar surpreso, muito surpreso, porque o Corinthians deve até as calças, como eu já disse, entendeu? E eu não sei da onde que eles vão tirar esse dinheiro para contratar quatro jogadores. Como eu disse, se viesse Matias Rojas e Cuéllar, eu já estaria super satisfeito. Mas se vir mais dois jogadores se juntando a esses e jogador de qualidade para agregar, a gente vai ficar feliz, né? Mas o problema são as dívidas, né? Nunca podemos esquecer
dessas dívidas astronômicas do Corinthians. Eu disse no meu vídeo anterior, né? O Corinthians deve 910 milhões do clube, mais 611 de arena, mais 5,4 para Bozelli, mais 40 milhões para Will Dantas. Quer dizer, é um montante, né? É uma bola de neve de dívida que se instaurou no Parque São Jorge. Isso sem contar dívida de direito de imagem e outras coisas aí. Corinthians está num mar, num fundo do poço de dívida. Mas, se vier esses reforços, né? Vamos ver o que vai acontecer aí. Eu sou bem pessimista, tá, gente? Sou bem pessimista, falando de reforços aí. Como eu disse, se vier esses dois, Cuéllar e Rojas, tá ótimo, tá? Já não vai ser não vai ser perfeito, né? Porque o Corinthians precisa de mais reforço. Mas já vai ajudar bastante, certo? Vamos esperar para ver se vem ou não esses dois reforços além de Cuéllar e Rojas, que dizem que já está confirmado. Aliás, Rojas já está confirmado, tá? Presidente do Racing confirma a saída de Rojas para o Corinthians e faz críticas para o jogador. É, gente. Vou ler aqui para vocês, ó. O presidente do Racing, Victor Blanco, confirmou que Matias Rojas está de saída do Racing e está a caminho do futebol brasileiro. O dirigente do clube argentino respondeu às críticas feitas pelo jogador para ele, afirmando que nenhum jogador é maior do que a equipe. É? Cara, bateu pesado, né, o Rojas? E a verdade é essa, gente. Nenhum jogador é maior que clube nenhum, entendeu? Os jogadores vão e vêm, o clube continua, né? Então, não sei como foi costurada essa contratação do Corinthians com o Rojas aí, tá? Mas, segundo o presidente do Racing, tá confirmado, tá, gente? Rojas é do Corinthians e se apresenta em julho no clube de Parque São Jorge. É. Esperamos que seja a realidade mesmo, né? Porque, se vocês sabem, futebol muda as coisas da noite pro dia. Até ontem, Cuéllar tava certo. Ontem, já não estava mais. E hoje ele já está certo de novo. Então, né, é o futebol, gente. Isso é Corinthians, né? Uma bagunça total. Vamos esperar, né? E a notícia para encerrar esse giro nosso aqui sobre Gustavo Mantuan. É, Gustavo Mantuan. Você aí, torcedor corintiano, e você, torcedora corintiana, que gostava de Gustavo Mantuan, achava ele um bom jogador, estava aí esperando ele de braços abertos, né, para voltar pro Coringão? Não vai acontecer. Sabe por quê? Porque Mantuan foi vendido para o Zenit. É isso aí, gente. Mantuan foi vendido para o Zenit e o jogador não veste mais a camisa do Coringão. Vou ler aqui para vocês, ó. Corinthians acerta a venda de Gustavo Mantuan ao Zenit. Timão cedeu 50% dos direitos econômicos de Gustavo Mantuan e a venda definitiva deve ficar na casa dos 3 milhões de euros, cerca de 16 milhões de reais na cotação atual. A informação foi confirmada pelo presidente do conselho do Zenit, Alexander Medvedev. É, acho que é isso. Medvedev. Deve ser isso daí. Então, gente, Mantuan foi por 16 milhões, foi vendido ao Zenit e não volta mais para o Coringão. E você, torcedor, você acha que essa venda foi boa? Você acha que 16 milhões é muito ou é pouco pelo Gustavo Mantuan? Comente aí embaixo. Deixe sua opinião. É isso, gente. Hoje, essas foram as informações para vocês. Amanhã, o Lobo volta para falar mais um pouco de Corinthians, mais algumas notícias que vão sair aí, né, no decorrer da semana, sobre o treino do Corinthians. Amanhã tem treinamento do Corinthians, né? Ah, e tava esquecendo aqui de falar de Renato Augusto, tá, gente? Renato Augusto teve uma contusão mesmo. Foi constatada a contusão. E é bem provável que ele fique aí de uma, duas partidas, tá? Afastado dos gramados. De novo. É. E vamos esperar. Vamos esperar, né? Espero que o Renato volte aí o quanto antes. Mas, segundo aí informações, né? Parece que o Rojas já tá fechado com o Coringão
Então a gente não vai depender mais tanto de Renato Augusto se o Rojas chegar realmente. Certo, galera? Então, peço que vocês se inscrevam no canal aí, tá? Se inscreva aí no canal do Lobo. Pode se inscrever. Se inscreve aí. Segue o Lobo. Deixa o seu likezinho e ative o sininho para as notificações dos vídeos aqui do canal. Beleza, gente? Tenha uma ótima noite. Fique com Deus e vai, Corinthians!